seria Flamengo, Estácio e principalmente Estácio com as modalidades esportivas, acho que tem tudo a ver, porque como técnico, quando você vai dar uma orientação para um atleta que ele é mais instruído, que ele tem uma capacidade melhor de absorver e está acostumado a receber uma informação e absorver essa informação, o resultado é muito melhor. Então eu vejo essa parceria como uma parceria de muito sucesso. Nós atletas, quando terminarmos a nossa carreira, que é a primeira carreira, né? Porque a gente sempre vai terminar a nossa carreira de atleta no meio da nossa vida, tendo muita coisa pela frente. O legal de poder fazer ensino à distância é que eu posso estudar onde eu estiver, né? Então a gente viaja muito para jogar em outras cidades, às vezes em outros países, e eu sempre com conteúdo online, eu consigo acompanhar. Realmente.